Salve, salve, galera! Tudo na paz com vocês? Aqui é o Gui Shooter. Vou jogar, galera, esse game retrô Go Go Miles Milo. Vou colocar, galera, o máximo de créditos que o jogo permite. Pronto, coloquei 9 créditos, que é o máximo que o jogo permite, e bora começar. Vou jogar, galera, com esses bichinhos. E por eu não saber, galera, que bichinhos são esses, vou chamá-los durante a partida de pintinhos, pela semelhança. Ah, ela é uma fada. Estou entendendo tudo que vocês estão falando. Ele se emocionou. Uai, eles ficaram revoltados. Estão boladões. Demonstração de como jogar. Esse jogo, galera, é muito maneiro. Vejo que os pitinhos, olha lá, saíram de dentro do ovo e voltaram para dentro dele. É que tô hoje. Primeiro mapa. Água Corso. Olha lá, galera, os pitinhos entrando dentro do ovo. Maneiro. O objetivo desse jogo, galera, é coletar todas as joias do mapa, no caso do labirinto, para poder avançar. Posso, galera, voltar lá com os pitinhos para dentro do ovo de forma normal, como vocês viram. E também posso voltar, galera, de forma rápida, que é justamente segurando o botão. A fada colocou uma fruta lá. Olha lá, segurei o botão, eles voltaram pra dentro do ovo bem mais rápido. A baleia, galera, no lago. Maneiro. Joguei tão concentrado que depois que eu vi a baleia, agora tem a sereia sentada lá na pedra. Opa, voltei. Não, isso. Foi não. Aí outra frutinha. Agora uma cereja. Tô mais aí não. Agora tô aqui. Pronto. Avancei de novo. No início é sempre fácil. Agora tem um bichinho a mais, um inimigo a mais. Fiz uma bela limpa. Não, pra baixo, isso. A acessibilidade do controle, galera, é muito grande pra esse jogo. É por isso que às vezes passo direto de onde eu quero ir. Olha lá. Opa, a fada colocou agora um ovo colorido. Que ovo é esse? Ai, deixaram os pintinhos coloridos e invencíveis. Que maneiro. Detonei os inimigos. Ai, vai aparecer um aqui. Ainda bem que eu não continuei. Senão eu teria perdido a primeira vida. Ah. Pronto. Avancei de novo. Agora tem dois caranguejos. O bom é que eles só andam de lado. Não, voltem. Isso. Eles não vão pra cima nem pra baixo. Só vão para os lados. Não. Ia me lascar. Opa, mais uma fruta. Uma maçã. É, tem que ser por aqui. Prontinho. Esse jogo, galera, tem que ter paciência e também tem que elaborar a estratégia.
Opa. Uma bala. Valeu, fada. 500 pontos. Bora avançar de novo. Ai, quase que ele encostou em mim. No meu pintinho. No primeiro pintinho. Peguei a última joia antes de encostar nele. Antes de ele encostar em mim. Completei o primeiro, primeiro mapa. Agora é o segundo mapa, Mario Park. Opa, palhaço. Tem que sempre começar indo pro lado onde eles não estão. Uai, cadê outro palhaço? Nem vi. Ele sumiu, nem vi. Agora são três palhaços. Antes eram dois palhaços e um sumiu, não tinha visto o que aconteceu com ele. Eu jogo, galera, concentradaço. E aí por isso acabou não vendo o que às vezes acontece no jogo. É impressão minha? O outro palhaço sumiu também? Parece que sim, só tem dois, tinham três. Opa! Paralisou o tempo! Aí a fadinha colocou justamente em cima do pinto. Não, não. A fadinha colocou o bagulho que eu peguei já em cima do pinto, de um dos pintinhos. E o que eu peguei fez paralisar o tempo e os inimigos. Eu acho que paralisou o tempo também. Errou. Opa, será que foi esse relógio aí que eu tinha colocado antes? Sei não. Ah, esse relógio aumentou meu tempo. Só aumentou o tempo. O outro acho que paralisa o tempo e os inimigos. Ah, qual é, palhaço? Tu não tem nenhuma graça, sai daí. Vai ficar guardando o caixão? Tchau. Tchau pra vocês. Ah, que maneiro. Depois que eu volto com os pintinhos, olha lá, aparecem cartas de baralho. Ai, encostei sem querer no palhaço. Palhaço sem graça. Agora deixou uma outra fruta ali. Deve ser uma laranja. Não, quase encostou em mim. Quase encostou nos meus pintinhos. Ah, vamos vir tudo pra cá. Ah, maneiro. Aqui as três ali no meio estão revelando uma carta maior. Peguei 1000 pontos. Os palhaços ficam guardando o caixão. Ah, tá acabando o tempo. Ah lá, ficou guardando o caixão. Vai dar tempo não, vou morrer. Ah, faltam menos 10 segundos. Ah, tive que me arriscar, galera. Tive que me arriscar por causa do tempo. Ah, de novo, mal saí, tava piscando. Acabou o efeito de piscar rapidinho. Usei o continue. Ai, dei mole, usei o continue. E já coloquei outro crédito. Isso porque, galera, eu vou jogar até finalizar esse jogo. Dá pra vocês saírem daí? Vem pra cá, vem. Tô aqui em cima. Ah, um ficou lá embaixo. Tô aqui, ô palhaço sem graça. Pronto. Olha lá. Formou uma carta grande. Só não deu pra ver o desenho, porque os pintinhos estavam em cima. Estavam na frente.
Aqui já é maior. Olha lá, apareceu aqui outro desenho. Não, não. Ficou no vácuo. Pronto. Desenho revelado. É um rei. Opa. Fui na fonte pegar a fruta. Peguei 1000 pontos e perdi mais uma vida. Mas não tem problema. Tenho créditos infinitos. Ah, eles vêm justamente por onde eu... Eles vão justamente por onde eu tô. Parece que eles sabem onde eu estou. Ó. Ué, palhaço, me deixa em paz. Deixa os meus pintinhos em paz. Olha lá, eles já voltaram. Que desgraçados. Palhaços sem graça. Palhaços sem graça. Isso, ficou andando em volta. Em círculo. Ah, tá, eu tô de sacanagem, cara. Caraca, velho, eles tão guardando um caixão legal, cara. Já vai acabar o tempo, ó. Que palhaços malditos. Agora sim, vai, Gishuda. Finalmente eles saíram de perto. Opa, boss. Ai, tá piscando ali as alavancas. Acho que eu tenho que encostar nessas alavancas. Acho que eu tenho que bater nelas. Um palhaço subindo não, né? A cortina do palco onde ele está é a Ryo. A Ryo de novo, ela desceu de novo. Desceu mais uma vez. Agora vai descer pela última vez. Sim, ah lá. A cortina do palco, esmagou ele no palco. Ficou tudo achatado. Detonei o primeiro boss. Mais um mapa completado. Pirâmide. Acho que é isso, vamos. Bora de novo, pintinhos. Bora representar. Agora tem esses outros bichos que parecem ser pequenos dragões. Não, não. Ficou no vácuo. Ai, agora me acertou. Opa, uma pera. Olha os bichos que andam, andando em círculo. E ficam justamente guardando o caixão. Que absurdo. Vem, estou aqui, ó. Não, não. Saiu lá de guardar o caixão? Ah, vou virar pra cá. Ah, qual foram? Vocês sabem onde eu tô, né? Pronto. Isso, ficou aí embaixo, andando em cima. Eu vou fazer uma limpa aqui em cima. Opa! Ah, tá! Vem cá! Toma! Toma também! Isso, já encostou nos pintinhos. E também tomou. Doei não, tô aqui. Também não. Pronto, trouxa. Nada.
Agora tem essa morte. Morte com cabeça. Com cabeça de caveira. Não. Ameaça essa é do ovo. Cabeça. Ah, agora tem. Acho que é um bolo, sei lá. Parece um bolo. Os bichos vão ficar andando em círculo. Que bosta. Que bichos doidões. Peguei 3.000 pontos. Tô indo. Bora, Gishuden. Rápido. Isso. Agora são 3 mortes. E as mortes estão mais rápidas. Ó, estão rapidonas. Que absurdo. Ai. Beijei a morte. Eu não, no caso. Primeiro pintinho do ovo. Primeiro pintinho que sai de dentro do ovo. Opa, que ovo aquele lá. Opa, uma vida, valeu fada. Representou. Que morte doidona. O tempo tá acabando. Olha lá, elas vão rapidinho pra onde eu estou. Só falta uma. Menos de 10 segundos. Ah, qual foi? Eu fui meio que no desespero, galera. Eu tive que arriscar e perdi mais uma vida. Normal. Não tem problema. Tem continuos infinitos? Só tem 2 mortes, mas elas estão andando muito rápidas. Muito rápido, né? Opa, que ovo aquele lá. Tipo uma mira, sei lá, no meio. Ai, diminui a velocidade das mortes dos inimigos. Vai rapidinho. Faz a limpa aí, Gishuden. Pronto. Valeu, fada. Representou de novo. Me ajudou. Completei mais um mapa. Wolfon, não sei se a pronúncia está correta, galera. Se não estiver, peço humildemente que vocês desconsiderem. Agora são ninjas. Aí, joga uma bomba. Opa! Que isso? Uai! Que maneiro! Ai, eles foram eletrocutados!
tomar um choquinho. Que irado, galera. Ah, o tempo já tá acabando. Que absurdo. Não, não. Também não. Vai, menos 10 segundos. Lascou. 3. Perdi. Se eu não morresse por ele, eu ia morrer pelo tempo. Foi não? O bom que ainda eles vão arremessar a bomba e dá tempo de escapar da bomba. Opa, mais uma. Mais um bolo, mais um item, né? Mais um bolo. Parece ser um bolo, né? Mil pontos. Prontinho. Dois caranguejos voltaram. Esse ninja tá doidão comigo. Ele fica doidão comigo, galera. Doido pra poder me acertar e não consegue me acertar. Opa, de novo, bolo. Pelo menos parece um bolo. Mais 3 mil pontos. Não, não. Também não. E também não. Acabou o tempo. Ai! Agora me lascou. Mais um continue. E mais um crash. Deixa, pelo menos peguei. É, parece ser ouros. Ai não. Morreu de novo não. Pelo menos não agora. Ai, que chuda. Isso. Estágio 20. Já cheguei no 20º estágio. Olha o peixão. Maneiro, olha lá. O peixão passando dentro do lago. Opa, mais um reloginho. Já já irei pegá-lo. Não, não. Vou pegá-lo agora, que já vai acabar o tempo. Pronto. Ah, encostei em safados. Ah, adiantou nada ter pego o relógio. Quando morre, o relógio volta. Fica no tempo máximo. Bug Shooter! Isso! Fazer por antes ser mais rápido que os ninjas. Opa, de novo o raio. Já já eu pego. Quando estiver acabando esses ouros. Eu acho que são ouros, tá lá. Aí eu pego. Ah, de novo o tempo. Fazer a limpa agora?
Tome. Prontinho. Minha estratégia deu certo. Opa, mais um boss. Parece que eu tenho que bater ali embaixo da madeira, onde ele fica. É isso mesmo, parece uma mira lá vermelha piscando. Agora tem que adivinhar pra onde ele vai aparecer. Ah, qual foi? Ah, aparece aqui. Ah, qual foi, bicho? Vamos pra lá. Apareceu, toma. Apareceu aqui? Isso. Tomou de novo. Tem que bater quantas vezes nele? Já bati duas. Apareceu aqui? Ah, tive que recolher os pintinhos. Isso, toma. Três. Vai acabar um tempo. Ah, quando eu ia nele. Ah, de novo. Sai daqui, de graça. Toma. Quatro vezes. Ah, detonei. Eram quatro vezes. Faltavam 9 segundos. Que beleza, mais um chefe detonado. Completei mais um mapa. Miss Palace. Valeu, pintinhos. Bora apresentar de novo. Agora são os outros inimigos. São esses cavaleiros. Cavaleiros. É, corcundas. Caramba, eles andam muito rápido. É absurdo. Opa, ela deixou um hambúrguer. Deu fome agora. Agora fiquei com fome. Ai. Comi o hambúrguer e morri. 3 mil pontos. Bug Shooter. Prontinho. Esses cavaleiros com armadura se movem muito rápido. Cavaleiros com armadura corcundas. Opa, preciso disso aí. Vou pegar por aqui ou por ali? Vou fazer o seguinte, vou pegar por baixo. Esperar eles passarem. Ai, vem pra cá, desgraçado. Ah, voltou, sai daqui, sai daqui. Deixa eu pegar logo. Pronto, tome. Toma também. E pronto. Tá ficando cada vez mais difícil. Assim é bom, né? Um desafio a mais. Vou atrás de você. Isso. Quase encostou em mim. Quase encostou meus peitinhos. Ah, controle. Qual foi a sensibilidade de controle? Ameaçou ir pra um lado e não foi? Vou atrás de você. Isso. Valeu, trouxão. Ai, tem um raio lá do outro lado. Vim pro outro lado aqui. Vai acabar o tempo, não vou conseguir não. Ah, faltam menos de 3 segundos. Ah, tive que morrer, galera. Não vai dar tempo mesmo.
Tome. Agora sim, é só fazer a limpa aqui. E pronto. Peguei bastante. Que bom. Tô aqui, ó. Tchauzinho, trouxa. Agora tem a morte. Não, não. Vem por aqui. Opa, colocou tipo um medalhão. Trouxe esse. Não, vem pra cá não. Já veio. Ah, esse ponto. Peguei 5 mil pontos. Vou atrás de tu. Isso. Valeu, trouxão. Não, por cima. Prontinho. Não. Quase que a... Quase que eu encostei na morte. Agora sim, prontinho. Mais um mapa completado. Cristália. Acho que é isso. Valeu, pintinhos. Bora de novo. É, agora são cristais. Opa! O bicho mandou ali um adugue. Ai, encostou nos meus pintinhos. Safado. Ô, safado, né? Aqui já tem bastante itens pra poder coletar uns. No caso desses cristais. Opa! Ah, acho que é mais uma vida, não? Ou é dinheiro? Não, acho que é dinheiro. Saco com grana. Tem um cifrão. É. É grana. É pontos, grana, sei lá. Eu falo pontos, né? 5 mil pontos. Agora se são pontos ou grana, não sei. Ah, vai dizer que não vai dar tempo de novo. Ah, tive que me arriscar. Tive que arriscar de novo. Pronto. Perco uma vida, mas avança. Agora tem mais cristais. Opa! Eu acho que esse ovo aí paralisa o tempo, sei lá. Paralisa os inimigos, não lembro. Ah, deixa eles mais lentos. Ah, você fica andando em círculo aí, guardando o caixão aí, pra onde eu tenho que ir? Vem pra cá. Isso. Seus trouxas. Tchauzinho, trouxas. Opa, um trem. Que maneiro. Ah, isso não é nada maneiro.
Isso foi nada maneiro. Não, não. Opa, um estilo. Ah, por isso que tem o trem, por causa desses cristais que eu tive que pegá-los passando perto do, ali, passando pela linha férrea. Olha lá. Tem mais dois. Só falta mais um. Tchauzinho pra vocês. Isso, Bichuder, vamos fazer a limpa aqui atrás. Longe, já que eles estão andando em circo lá. Estavam andando em circo. Não estão mais. Opa, de novo. Esse ovo colorido para me deixar invencível. Para deixar meus pintinhos invencíveis. Não, não, consegui pegar. Agora sim. Venham, tomem. Toma também. Rápido, bichudo. Ai, apareceram. Ai, quase que ia me detonar. Ia detonar meus pitinhos. Consegui pegar o último cristal a tempo. Agora são dois, três. Deixou um trilho. Fadinha sem vergonha. Agora deixou a frutinha lá no trilho. Depois eu pego. Só poder me atrapalhar. Toma, tem que tomar cuidado para não ser atropelado pelo trem. Ah, acabou de passar. Prontinho. Ah, encostei num desses bichos. Que bagaço. Encostei, mas peguei. Que bichos chatos. Vai, trem, passa logo. Ah, demorou passar. Deu tempo deles virem até a mim. Pô, que bichos chatos. Eles parece que eles sabem onde eu estou. Onde, pra onde eu vou. Só faltam aqueles cinco. Aqueles últimos cinco. Pronto. Até que enfim. Até que fim, consegui avançar. Opa, mais um boss. Ah, um bonecão de gelo. Bonecão de neve. Vou bater aqui. Ah, acendeu ali o fogo. Será que esses fogos vão derreter esse bonecão? Faz sentido, né? Ai, me lasquei. Ai, o boneco pequeno, o boneco de neve pequeno apagou o fogo. Que bosta. Ah, vai apagar de novo no lado esquerdo da tela. Não apagou. Ah, isso mesmo. Derreteu o bonecão. Mais um boss detonado. Que beleza. Completei mais um mapa.
Volcano. Não sei se é isso. Bora, Pitinho. Bora apresentar de novo. Agora são os mesmos bichos que apareceram nos primeiros mapas, né? Nos primeiros estágios. Sendo que agora estão bem mais rápidos. Agora estão turbinados. Opa, um sino. Olha lá o bichinho andando em circo. Agora são dois. Os três estão andando em circo. Que absurdo. Sai daí, desgraça. Ah, não vai dar tempo não, ó. Ah, um saiu e me acertou. Que bosta, cara. É ruimzão quando eles ficam andando em círculo. Justamente pra onde eu tenho que ir. Prontinho. De novo esses bichos? Parecem pequenos dragões? Acho que eles já tinham aparecido. Já tinham aparecido antes, se não me engano. Ah, ficam andando círculo aqui. Não, não. Ah, ele voltou pra cá. Não, não. Errou. Acertou. Tô fazendo a limpa, já que eles estavam vindo pra me incomodar. Ai, me lascou. Pronto. Opa. Isso é bom. Pega agora não? Agora sim eu pego. Tome. Prontinho. Mais uma bela estratégia. Agora são três ninjas. Ah, não deu tempo de voltar. Ah, estão andando em circo. Ah lá, de novo. Agora estão andando em círculo menor.
Espera eles se afastarem, poder ir. Pronto. Ah, isso aqui é mais difícil, porque não tem como ir para o lado direito da tela. Só para cá, para o lado esquerdo. Aproveitar que eles estão lá embaixo e fazer a limpa aqui. Ai, quase! Deu tempo de limpar lá em cima, no lado direito. Ah, você vai ficar andando aí em círculo? Qual foro? Lascou! Deixei um último lá embaixo. Ficou umzinho lá embaixo, no lado direito da tela. Só falta ele agora. Opa, isso vai me ajudar. Tem que detoná-los. Não deu. Calculei a distância para poder ir atrás desse aqui, ó. Pronto, tome. Agora sim. Avancei. Mais um mapa completado. Pelo último mapa. Ué, Armadon. Que isso? Boa, Pitinhos. De novo esses bichos que mandam um adubo. Opa, de novo esse raio. Valeu, fada. Ai, lasquei. Agora vou pegar esse raio. Ah, você fica andando em círculo aí. Tome. E tchau. Ai, tem o último aqui. Agora sim, tchau. Não tinha visto aquele último. Estágio 40. Ai, como esses bichos estão rápidos. Estão ligeirinhos. Não, não. Errou. Eles estão que nem ter flash. Errou também. Continua errando. Valeu pela frutinha. 10 mil pontos. Isso, fica indo desse lado aí. Ah, já veio pra cá. Errou de novo. Ai, não. Quase que me acertou. Ia me acertar. Vai, isso. Agora são esses outros bichinhos que mandam uma dúvida. Opa, o ovo colorido. O ovo colorido chegou na hora certa. Valeu, fada. O negócio é pegá-lo. Aí o bicho ali andando em círculo. Aqui, ó, na direção dos pintinhos. Vai, continua andando aí agora que eu quero ver aí em círculo. Toma também. E pronto. A fada representou de novo. Olha o livro aqui, virou nas páginas. Ai!
Não deu pra voltar. Não, não. Ai, eu não vi esse bicho. Opa, aumentou meu tempo. Ah lá, os três estão andando em círculo no mesmo lugar. No mesmo lugar. Melhor dizendo. Aumentou meu tempo. Dá pra vocês saírem daí? Outro livro aqui virando as páginas. Aí ficou guardando o caixão. Vai, Gishuder. Vai que dá. Tem que atrair aquele bicho que tá lá dando círculo. Andando em círculo. Saiu. Agora é o outro que vai ficar andando em círculo lá. Isso, desça. Ah, voltou pra lá. Prontinho. Se vocês escutaram, galera, um barulho, foi porque eu bati com a mão aqui na mesa do computador. Aí eu peço aí humildemente que vocês desconsiderem, caso tenham escutado. Olha lá o bicho andando rapidão em círculo. Doidão. Ah, me lascou. Aquele bicho não tá puro não. Olha lá. Andando em círculo. Rapidão. De novo o colorido. Já irei pegá-lo. Tome. Olha lá. Toma. E oi. Agora o bicho vai ficar andando em círculo ali, ó. Justamente pra onde eu tenho que ir. Errou. Ah, os três vão ficar lá? Qual foram? Acabou o tempo, eu vou morrer pelo tempo. Vem pra cá, vem. Tô aqui, ó. Ah, mas eles sabem pra onde eu tô? Ou pra onde eu vou? Eles sabem onde eu tô e pra onde eu vou? Não, não. Vai, passa logo. Ah, desgraça. Ah, vai ficar andando em círculo aí, desgraça. Ah, vou perder pelo tempo. 2, 1, 0. Time over. É, galera, perdi pelo tempo. Fazer o quê? Ah, eles ficam guardando um caixão. Ainda bem, galera, que não é na vida real. Se fosse, eu ia falência de quantidade de fichas que eu já coloquei até agora. E vou continuar colocando. Sai daí, desgraça. Isso, me ouviu? A outra desgraça foi pra lá. Rápido, isso. Deu tempo. Até que enfim, avancei desse estágio. Completei mais um mapa, o penúltimo. Agora o último mapa. Apto Base. Bora, pintinhos. Opa, que bichos são esses? Olha lá, dois. Ficam balançando. Eles ficam andando meio que tortos. Esses já não são tão rápidos assim.
Opa, um sino. É só pontos. Peguei 8 mil pontos. Pronto. Agora estão um pouco a coisa mais rápido. Mais rápido. Olha os dois aqui andando em círculo. Olha lá. Bicho doidões. Ai. Mori. Normal. Ah, fada, uma fruta. Outra maçã. Queria que fosse um item que causa algum efeito neles. Esse doidão aqui que tá andando em círculo. Vou atrás dele. Ah, veio o outro lá na contramão e me acertou. Quando eu ia atrás daquele doidão, primeiro doidão, que estava sozinho. Aqui, andando em círculo ali. Ah, todos eles andando em círculo. Isso, continua andando em círculo aí. Doidões. Agora estão mais rápidos. Ah, encostei nem sem querer. Vou pôr um reloginho. Ah, os três vão ficar andando em círculo lá. Deixa eles andando lá. Ah, vira pra cá já. Pro lado direito da tela. Aumentei o tempo. Ah, qual foram? Fiz a limpa no lado esquerdo. Só tem que fazer a limpa aqui no lado direito. Isso, valeu. Tchau, tchau. Ai não, tchau, tchau não, eu não vi esse bicho que saiu lá do andar dele em círculo. Tava andando em círculo, desgraçado. Ai, voltou. Miserável. Ah, fica andando em círculo ali. Guardando um caixão, maldito. Vai, Gishuda, vai rápido, isso. Bagulho aqui, a fadinha colocou. Parece uma coroa, sei lá. Que item é esse? Ah, vale 50 mil pontos. Que beleza. Ah, aí sabe onde eu tô? Já vai acabar o tempo.
Traga e chute. Ai, não deu. Que bosta. Agora dá. Tchau, tchau. Não, mal saí já, morri. Fiz os pintinhos sair dentro do ovo, já tinha morrido. Já morri logo em seguida. De novo, dei mole. Não tem problema. Eles estão muito mais rápidos. Muito mais rápidos. Melhor dizendo. Olha lá. Que bosta. Já morri três vezes aqui. Nesse único estágio. Que absurdo. Mais rápido. Olha lá. Ele sabe justamente por onde eu vou. Ou onde já estou. Não, não é pra ter saído dos ovos do ovo não, caramba. Aí vamos ficar guardando o caixão, cara. Qual foi? Ah, deixa eu morrer. Vamos ficar guardando o caixão? Fazer o quê? Não, não é pra sair. Tu colocou pra baixo e os pintinhos estão saindo dentro do ovo. É por causa da sensibilidade, galera. Do controle, que é muito grande. Isso, mata logo. Mas pelo menos peguei lá 50 mil pontos. Pode matar, não tem problema não. Vou bater recorde de morrer aqui. Bati recorde, galera, de morrer em um único estágio. Devo ter morrido umas 5 ou 6 vezes. Fazer o quê? Opa, boss. O último boss, parece. Aí eu bati nessas 7 paradas. Esses 7 botões. É isso mesmo, mano. Bati o primeiro. Segundo. Terceiro. Quarto. Quinto. Sexto. E último. Ai. Era isso mesmo. Detonei, galera. O último boss. Que beleza. Opa, final. Opa. Ela é nova. Ai, o bichinho se apaixonou por ela. Ai, ela arremessou ele longe. Opa, ouvi uma frase, uma palavra. Sayonara. Pelo menos uma palavra eu consegui entender, galera. Sayonara. Que é adeus. Entende, galera. Finalizei. Vou encerrar, galera, essa gameplay. E voltarei em breve com mais games no canal. Espero que vocês tenham gostado e curtido essa gameplay. Tamo junto, galera. E partiu.